Mario goes to bed. Que isso? Que isso, pô? Fodeu. Mas que porra que tá acontecendo, cara? Ele entra no da cama. Tá porra! Ai, qual piada, gordão? Vai jogar na lava. Cuti, cuti, cu. De novo, cara. Ai, agora tá tudo certo. Cala a boca. Ai, que bagulho estúpido. Caralho, ele tá curtindo. Eu sonhei que ele tá curtindo. Ai, toma no cu.